Se você tem pouco tempo e muito trabalho a fazer, conte com a ajuda do robô aspirador Multilaser, que oferece um cuidado todo especial com a sua casa, promovendo a limpeza até dos cantinhos mais difíceis. O robô aspirador Multilaser é multifuncional, pois varre, aspira e até passa pano no piso da casa toda, enquanto você aproveita para fazer o que mais gosta. Ele remove a sujeira de superfícies como tapetes, pisos frios, madeira e laminados. E você nem precisa se preocupar com escadas e desníveis. O seu robô tem sensores de alta tecnologia que protegem o aparelho de quedas e impactos. O robô aspirador Multilaser é o futuro dentro da sua casa.